I need a bell to mama, a bell to mama, a bell. And motulin, eu sou pisp. Eu sou o troféu da mamãe, eu sou o troféu da vida da mamãe. É, eu e minhas irmãs, é. Eu sou o troféu da mamãe. É. Eu sou o troféu da mamãe. Eu sou o troféu da mamãe, sabe? Mãe, quem era? Que não tava grávida. É feijão com arroz, sabe? Tem muita carne. Que delícia. Tá aqui o resultado, tá aqui. Mas a mamãe tá feliz, mas tá feliz. É felicidade que não dá nem pra contar, coração rei. Puf, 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 puf. Oi. Né? É felicidade demais. Tira a mão da maleira da mãe. Se a mamãe pudesse não fazer nada, só cuidando, só admirando. Chorou? É pra tirar só o menino de fresco. Ah, tá bom, tá, não?